brinquedos. Embora os brinquedos, amigos, amem muito o Ufo e Pando, eles não conseguem parar de chorar de tantas saudades das suas famílias. Não se preocupe, Ufo. Vou ajudar vocês a irem pra casa logo. Agora. Obrigado por nos salvar e nos abrigar, Slime. Mas, por que todo mundo aqui é tão legal com a gente? Pensei que todos os brinquedos deste mundo nos odiassem. Como pode ver, esse mundo parece um pouco assustador, certo? É porque todos os brinquedos aqui... Inclusive eu, fomos abandonados por humanos. Não mesmo. Eu tenho muitos brinquedos, mas nunca joguei eles fora. Eles estão guardados no meu quarto especial. Você deixa eles sozinhos naquele quarto? Eles devem estar muito solitários lá. Mas eles estão seguros lá. Não, não estão? Para nós, brinquedos, quando nossos donos não querem mais brincar com a gente ou simplesmente esquecem que a gente existe, somos enviados na mesma hora para esse mundo. Algumas pessoas chamam isso de um mundo esquecido. No começo, achei que era bobagem. Mas com o passar do tempo, acho que o nome não estava nada errado. Mas parece que eles não ligam muito por terem sido abandonados. É verdade. A maioria dos brinquedos aqui vivem felizes juntos. É porque eles são liderados pelos pioneiros. As pessoas que criaram esse mundo da felicidade para todos os brinquedos abandonados. E eu sou parte deles. Então por que você está aqui nos ajudando? Só na primeira vez que viemos aqui é que soubemos da existência do mundo dos brinquedos. Três brinquedos diferentes, mas o mesmo destino. Fomos abandonados pelos nossos donos. Eu, um pedaço de brinquedo ultrapassado, fui jogado no lixo depois que meu dono se enjoou de brincar comigo. A outra é a boneca de tecido. Sua dona é órfã, mas infelizmente ela deixou a boneca pra trás depois de ser adotada por uma família rica. O último foi jogado fora sem piedade e sem motivo nenhum. Nós três nos encontramos aqui e decidimos viver pelo mesmo ideal. Criar um mundo feliz só para os brinquedos abandonados. Tudo correu bem no início. Nós três exploramos esse mundo juntos. Construímos nossa casa, nos divertimos e cuidamos bem um do outro. Também conhecemos alguns outros brinquedos e decidimos ajudá-los a se sentirem felizes vivendo aqui também. Eu pensava que esse era mesmo o nosso mundo da felicidade. Até que um dia... Parece que minha dona tá me procurando. Acho que eu tenho que voltar pra ela. Não se preocupe, vou te ajudar a voltar pra ela. Mas eu não sabia que essa promessa custou a vida da minha amiga.
Naquela noite, eu trouxe a boneca de tecido escondida para o lugar onde nos vimos pela primeira vez. Tinha uma pequena caverna escura que eu pensei que era o caminho que nos trouxe aqui. Mas logo quando conseguimos achar a caverna, esse cara apareceu do nada. Você acha mesmo que pode ficar com sua dona depois de voltar? Ela não tem outros brinquedos? Bombardeada com tantas perguntas daquele cara, a boneca de tecido entrou em pânico. Nesse exato momento, a voz da dona da boneca de pano soou na cabeça dela. Foi alto o bastante para nós três ouvirmos. Ana! Cadê você? A mamãe esqueceu de colocar você na mala quando saímos do orfanato. Eu sempre te procuro. Quando ouviu isso, a boneca de tecido se recompôs e se levantou. Ela apertou seu punho e correu para a caverna atrás de mim. Mas o cara, de repente, gritou bem alto. Pare! Passe por aquela caverna e você terá nos traído! Mas eu quero ser feliz! Cuidado! Esse é o preço pela traição deste mundo. E essa frase de coração frio foi a última coisa que consegui lembrar. Depois disso, fugi da casa que construímos juntos. Ele começou a procurar mais brinquedos para construir seu próprio mundo da felicidade. Os recém-chegados sofreram lavagem cerebral e pensam que os humanos abandonaram eles. Por isso, todos os brinquedos aqui adoram ele sem questionar. Alguns, como eu, que não concordam com ele, foram presos ou punidos pelo seu exército. Por isso, tenho que me disfarçar sempre para não me descobrirem. Não se preocupem. Enquanto vocês estiverem comigo, estão seguros. Oh, só mais uma coisa. Isso mostra há quanto tempo você está nesse mundo. Se vocês não saírem logo, vocês vão virar brinquedos. O quê? Virar brinquedos? Não mesmo! Eu não quero isso! Por favor, nos guie de volta, Slime! Confie em mim! Vou levar vocês de volta assim que eu puder. Só uma coisa. Para chegar lá, precisamos da ajuda de uma pessoa. Ele é um líder brilhante e está escondido na floresta. Mas... ainda é perigoso lá fora. Tem certeza que querem ir? É claro! Acreditamos em vocês, Slime! Então partiremos amanhã de manhã. Vocês também não têm muito tempo. Agora, vamos continuar a jornada com eles para que possam voltar para casa logo. A culpa é sua,
que isso tá se espalhando rápido. Não se preocupem. Vamos chegar a tempo. Acontecendo aqui? Ah, não! Esse é o líder que estamos procurando! Não!